Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos. Direto do canal Iveson Guri. Bom, meus amigos, aqui eu tenho 100 gramas de pino de processador. Já está corroído pelo ácido nítrico. Repeti o processo duas vezes, meus amigos. Vamos estar filtrando estas folhas de ouro agora. Bom, meus amigos, aqui está as nossas folhas de ouro e agora vamos estar adicionando na água régia. Aqui eu tenho, meus amigos, a água régia, três partes de ácido clorídrico de 37% para uma parte de ácido nítrico 65%. Notem a reação, meus amigos, da água régia. Começa a mudar o tom. Vamos estar adicionando nas folhas do ouro. E não se esqueça, meus amigos, de usar os EPI, óculos, luva e máscara de proteção. Nesse exato momento, meus amigos, as folhas do ouro vai ficar no estado líquido. Bom, meus amigos, e agora vamos estar filtrando a solução. Aqui eu tenho um funil, note o diâmetro que é largo. Vou estar colocando o algodão para estar filtrando a nossa água régia, meus amigos.
Olha aí, meus amigos, o ouro vai passar e a sujeira vai ficar toda no algodão, ok? Após esse processo, meus amigos, vamos estar precipitando com metabisulfito de sódio. Mas antes, vou estar estabilizando a solução com ácido sulfâmico. Bom, meus amigos, aqui está a nossa solução e vamos estar estabilizando com o ácido sulfâmico. E agora vamos estar precipitando com metabisulfito de sódio, meus amigos. Notem que já mudou o tom da solução, meus amigos, ok? Daqui, meus amigos, vamos estar deixando descansando por mais ou menos 40 minutinhos, ok? Bom, meus amigos, aqui está o nosso cloreto do ouro. E agora vamos dar calor para estar removendo o excesso da água. Feito isso, meus amigos, após esse processo, já pode partir para o outro processo da fundição, ok? Bom, meus amigos, aqui é o processo da fundição
nas EVS.